A Azulinha gosta de dar ordens. Entrem. O que é que se passa? Ei! Voltem aqui! Roxy! Pois já, Rafa. Azulinha! Vem depressa! Rafa? O que é que estás a fazer? Viste a minha flauta? Foge! Foi onde? Isso é o que eu te estou a perguntar. Rafa! Estás bem? Acho que sim. Rafa? Um coelho perto da sua flauta. Mas que graça que isso tem! Desculpa. Vou brincar com a Lola. Mas, Rafa? Oh! O foguetão dispara os turbopropulsores. Estou a chegar a Júpiter. Ai, cuidado! Bora! Não quero gritarias! Porquê? Porque eu estou a mandar e é contra as regras balançar tão alto. Regras de quem? As minhas regras. Está bem. Assim está melhor? Perfeito. Mas que bicho é que lhe terá mordido esta manhã? Olá, Rafa. Olá, Lola. Onde é que está a Rosie? Não sei. Já sei. Vou tocar a minha flauta e tu podes tocar a tua. Fazemos um dueto. Não posso. Poesia. Podes tocar a minha se quiseres. Obrigado. Já te sentes um bocadinho melhor? Não, porque estava muito zangado com a Roxy. E agora está muito zangado comigo. Gritei com ela. O que é que vais fazer? Não sei. Bem, quando eu tenho um problema, Rafa, gosto de falar com o Carvalho. Olá, Gui! Por que é que estás a balançar como os bebês? A Azulinha diz que não posso andar de balanço como deve ser. Está super embirrante. Para onde é que ela foi? Para ali. Mas fosse a ti, mantinha-me longe dela. Está super mandona. Vamos descobrir porquê. Anda, Gui! Olá, Lolinha. Olá, Rafa. Hoje a Rosie não veio contigo? Não. Foi por isso que viemos. Sabes, é que o Rafa está com um problema. Carvalho, importas-te de parar de mexer os teus ramos? Cric, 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 todo o santo dia. Desculpa, eu... Vê se estás quieto. Não deve ser muito difícil, afinal és uma árvore. Sim, está bem. Ótimo. Ufa, mas que ave tão mandona. Pois é. Bem, mas voltando ao Rafa, ele teve uma pegazinha com a Rosie Foi mais uma pegajona. e agora ele quer fazer as pazes. O que é que ele há de fazer? Acho que deves pedir desculpa. Mas e se ela ainda está zangada comigo? Eu dava-lhe um presente especial. A minha folha mais viçosa do alto da minha copa. Podes tocar-lhe uma canção na minha flauta. É uma ideia genial! Vamos, Lola! Obrigado pela ajuda, Carvalho! Ora, francamente, e se andássemos todos de um lado para o outro a fazer barulho? O que é que acontecia? Não sei. Seria uma algazarra, é claro. Não pises os galhos. Desculpa. Pouco barulho. Desculpa.
desculpa. Acho que ouvi a voz da Azulinha. Olá, Rosie. Não esperava nada encontrar-te aqui. Olá, Lola. Viste a Azulinha? Não desde há bocado, mas... Oh! Lembrei-me de uma coisa. O Rafa tem algo que quer partilhar contigo. Olá, Rafa. Olá, Roxy. Há uma coisa que gostava que ouvisses. Oh, não são permitidas flautas. Fazem muito barulho. Guarda imediatamente. Mas, Azulinha... Azulinha! Vem cá! Bolas! Está tudo estragado. Por que é que disse isso, Rafa? Ia tocar-te uma canção para pedir desculpa por esta manhã. Oh, desculpas aceites. A sério? É claro! Seremos sempre amigos, Rafa. Agora vamos. Temos de descobrir o que é que deu à Azulinha. Parem! Isso! O barulho vem da casinha de brincar. Parem! Estou a mandar! Parem! Calem-se! Oh, finalmente! Obrigada! Por que é que andas a dar ordens a toda a gente, Azulinha? Oh, é o barulho! São as bolotas! Salta, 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 salta! É o Gui a andar de baloiço, o Carvalho a ranger os ramos, o Urso a bater com os pés e o Rafa a tocar a flauta da Lola! Oh, e a flauta dele! Oh, A flauta dele? sim! Mas por que é que lhe atiraste? E por que é que andas a dar ordens a toda a gente? Oh, porque hoje é o dia em que tenho de fazer o meu recital. E não há silêncio suficiente para cantar. Acho que podemos resolver o problema sem andar a dar ordens. Mas tens de devolver a flauta ao Rafa. Desculpa ter-te tirado a flauta. Está bem, Azulinha. Muito bem. Encontramo-nos no Carvalho daqui a 10 minutos. Não se atrasem. Ora, muito bem. Temos de ficar em silêncio durante 1 minuto. Vamos ensaiar. É tão difícil não me mexer. Temos de ficar em silêncio para quê? Não é para quê, Carvalho? Para quem? Aí vem ela. Obrigada. Agora vou fazer o meu recital. Esse barulho vai durar muito tempo. Oh, Livra, tens uma coisa dessas para o meu tamanho? Agora eu e o Rafa queremos tocar uma canção para a nossa amiga Rosie. Oh, não. Vamos lá cantar também. Roxy, nunca mais me vou zangar contigo. Nem eu contigo. Oh, preciso de silêncio. Vais ter de correr mais depressa que isso para feliz dela. Mas o urso não está a correr, está a andar. Aquilo é correr. Correr devagar, mas... É andar depressa. Correr devagar. Andar depressa. Roxy.
última bola de neve. É a última. Uau! Ainda bem que aproveitamos a neve. Olha como o sol brilha. A neve já quase desapareceu. Está toda a derreter. Já não há mais neve. Eu acho que não. Anda, vamos mostrar as fotos da neve a toda a gente. Mas eu queria fazer um coelho de neve. Adeus, neve. Até para o ano. Olá, Carvalho. Olha o que eu tenho aqui. Oh, muito bem, Rosie. Ficamos muito bem. Devo dizer que estou contente por a primavera ter chegado. Está tudo a crescer. Excepto o nosso boneco de neve. Já resta pouco, não é, Rafa? Não tarda, desaparece. Era um bom boneco de neve. Seria ainda melhor se fosse um coelho de neve. Talvez para o ano, Rafa. O urso não está nesta foto? Pois é. Estava a dormir, lembras-te? Não conseguimos acordá-lo. Pois foi. O urso fica sempre com sono quando está frio. Anda, Rafa. Vamos mostrar as fotos ao Gui e à Lola. Até logo, Carvalho. Foi uma bela soneca. E bem comprida. Pom, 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 pom. O que é que os outros terão andado a fazer? Espero não ter perdido muita coisa enquanto dormia. Olhem para mim andar trenó. E olhem para os nossos anjos de neve. A neve é tão fofa e macia. Olha para ti, Rafa. Rafa, o que é que estás a fazer? Nada. Não se pode fazer um coelho com areia. Mas o melhor de tudo foi... A guerra de bolas de neve! A Azulinha acertou em toda a gente! Isso é porque eu sou a melhor. Ninguém atira uma bola de neve como eu. Tadam! Chegou o urso! E esta, hein? Ok. Eu disse olá! Urso! Acordaste? Dormiste bem? Vem cá ver as nossas fotos da neve. Neve? Quer dizer que nevou? Oh, se nevou! Não me digas que estiveste sempre a dormir. Tinha esta altura. Fizemos bolas de neve, andámos de trenó e... Fizemos o maior boneco de neve do mundo! Queres dizer que não viste nada disso? Não. Oh, mas havia neve por todo o lado. Foi fabuloso, fantástico, fantabuloso. Não quiseste vir brincar connosco? Eu não sabia. Estava a dormir, lembras-te? Deixa lá, urso. Podemos mostrar-te a neve. Vem ver as fotografias. Olha para a Azulinha no trenó! Oh, sou uma grande piloto. Andamos todos no trenó. Eu ia fazer um coelho de neve! Eu prefiro escorregar na neve! Sou muito rápido! Quem me dera que nevasse todos os dias. Pois era, o inverno é o máximo. Ai, acho que nunca saberei como é. Urso? Deixa lá, Rosie. Não tens culpa por eu não ter participado. Oh, mas parece ser muito divertido.
Então vamos ajudar-te a divertir-te na neve. Vão mesmo? Mas, Rosie, a neve já desapareceu. Vamos ter de fazer coisas da neve sem a neve. Ui, seria divertido fazer um boneco desses. Não é fácil. Ei! A areia é parecida com neve. Isso! Podíamos fazer anjos de areia. Anjos de areia? Deixas de cair para trás e dás aos braços, assim. A areia é muito mais dura do que a neve. Não é lá muito fofa? Um anjo de areia? Ui, que mais é que fizeram na neve? Que tal tentarmos fazer um coelho de areia? Eu gostava de fazer isto. 1, 2, 3, vai! Ui! Oh, Acho que o trenó não escorrega muito bem na erva. oh. E que tal um boneco de neve? Vamos insistir no trenó. Só temos de o tornar mais escorregadio. Já sei. Rodas! Venham! 1, 2, 3, puxem! Pelo menos estamos a andar. Não dá. Não consigo puxar mais. Está muito calor. Ai. Desculpa, urso. Tentámos tudo. É que não é o mesmo sem neve de verdade. Deixa lá, Rosie. Fizeste o que podias. Talvez não seja assim tão importante. Isso mesmo? Afinal era só neve? Só neve? Como é que podes dizer isso? Foi mágico! Ups. Não propriamente mágico. Só um pouco fantástico. A sério. Obrigado por tentarem. Fizeram o que podiam. Mas se já não há neve... Se ao menos pudéssemos fazer nevar. Fazer nevar? É isso! Podem ir chamar o urso e levá-lo para o pomar? Tive uma ideia! Fantástico! Anda, Rafa! Ainda podemos ir a tempo. Mas tempo para quê? Explico-te pelo caminho. Chegámos tarde demais. Não te preocupes. O que há chega. Mas temos de nos despachar. Boa sorte, Rosie. Obrigada, Carvalho. Vem aí a Rose e o Rafa! Já posso abrir os olhos? Ainda não. Agora! Uau! Um nevão de flores! E trouxemos-te isto. Era tudo o que restava. É frio? O que é? É neve. Do boneco de neve que fizemos. A minha bola de neve! Vá lá, urso, atira. É demasiado especial para atirar. Vou guardá-la. Mas vai derreter-se. Não me interessa. Nunca ninguém me deu uma coisa assim tão bonita. Obrigado, Rosie. Oi! A bola de neve. Ups! Em cheio! Estou tão contente por o urso ter podido ver neve. Tu não estás, Rafa? Rafa? Tadã! O urso teve a última bola de neve, mas parece que tu és. O último coelho de neve.